Já imaginou se cada vez que você tivesse um problema, surgisse alguém especializado para resolver? A Bibitec é uma assistência técnica especializada em manutenção preventiva e corretiva e venda de acessórios de equipamentos de beleza e estética. Autorizada das melhores marcas do mercado, nacionais e importadas, conta com uma equipe altamente qualificada com treinamento junto aos fabricantes. A Bibitec é um posto autorizado exclusivo dos equipamentos Vela Professionals em todo o Brasil. A sua assistência técnica especializada em equipamentos de beleza e estética. Bibitec.com.br. Por isso deixo aqui meu endereço. Se você me procurar, eu apareço. Se você me encontrar, te reconheço. Começa com o querido que passa. Só nós que vamos chegar ao nosso próximo passo. Vocês vão ter que me engolir! Deixo aqui meu endereço.
Tudo.